Fala aí galera, beleza? Como é que vocês estão? Hoje eu tô trazendo aqui um vídeo de truco on. Vou começar aqui, joguei um 5. Vamos ver se o bot faz aí. Tô jogando com bot que eu tô sem internet em casa, tá foda. Mas você conhece a brincadeira do truco? Tô fora. Correu. Já estamos perdendo aí. Equipe roxa tá com 2 Não pontos, perca né? hoje, meu truco no C! Eu não tenho nada, vou correr também. Só tá vindo jogo ruim essa. Já que minha equipe mandou um as. Esse vai ter um. Tá doido, 7 copas. Aí matou. O bot tá fazendo a boa ali, ó. Tá ganhando, né? Toma, bicho feio! Truco no meio! Nem a pau, Juvenal. Correu, tamo com 2 pontos agora. Mandar mais fraca que eu. Eita porra, logo o zapzão. O bot lá ganhou, já tá de boa. Pé truco. Olha o truco. Cai pra dentro então. Ih, será que tem um 7 pontos? Ah, oxi. Eu começo agora, vou começar com a mais fraca. Aí não tinha como também. Mesmo se eu começasse com a minha mais forte aqui, eu ia sair perdendo pra esse 3 aí. Ganhei. Não perca! Já que eles não mataram meu asa, eu vou pedir truco, ué. Tô fora, tô fora. 8-4. E passa um caminhão aqui bem na hora. Eu vou ganhar essa e vou. Minha dupla vai ter que fazer a próxima agora. Vixe, mas tamo lascado. Truco, cagão. Aí não aguento, aí. Olha, tá pelo. Espadilha e zap na mão. É só emoção. Deixa eu ver o que eu faço. Eu vou ver se esse cara tiver. Agora é truco. Toma, bicho! Cai pra dentro então. Ih, aceitou, fi. Então toma aí, zapzão. Quer ver o que ganhamos o primeiro jogo, agora volta tudo de novo. Quem faz 12 pontos ganha o jogo. Eu tenho valete, mas. Tanto faz. Truco, marreco! Então mata, então. Ó, aceitou. Ih, tá preula. Precisar disso tudo, não. Venceu. Devia ter pedido truco, eu acho, hein. Não adianta de nada minha carta. Né? Olha o zapzão. Eu não sei se eu começo. Eu vou começar com 3, vamos ver se os caras tiver carta pra matar e lascou. Agora é truco. Então, Truco, ladrão. Tô fora, tô fora. Deixa eu nem jogar meu zap. então toma truco, então. Não sou bobo, vou correr, não tem nada. Olha o zap me seguindo. Você tá doido. Assim que eu gosto. Ih, filha da mãe. Calou minha boca, agora eu tô lascado. Toma, bicho feio! Truco no meio! Cai pra dentro. Aceitar porque eu tenho o zap. Agora minha dupla tem que fazer, senão eu tô lascado. Mensa! Olha, vou blefar pra ver se ele Ok, então mostra. perdemos, eu acho, hein.
É. Empataram de jogo. Não deu certo, não. Ah, boy. Eu não posso perder pra esses caras aqui, não. Pra minha honra. Perder pra bot, aí é foda. Cai no truco, então! Não, não. Tô fora. Quero saber de truco, não. Mas também tá vindo só jogo feio agora. Veio zap pra mim 3 vezes na outra partida, eu não ganhei. E agora vem essas mãos ruins. Olha. Opa, ganhamos. 2-2. Quem faz 12 ganha. Ah, tem como fazer nada, não. 7 copas. De novo, 2, 4, 1, 5 que não vai bosta nenhuma. Olha. Eu acho que na dupla ganha, hein? Truco, ladrão! Ixi, Maria. Cês tão louco? Correu. Agora tô com espadeira. Vamos ver se dá pra fazer alguma coisa. Ixi. Eu vou fazer essa aqui e ele vai ter que ganhar a próxima. Vamos ver. Truco, fumo! Truco. Tô fora, tô fora. 4x4. Bora. Dá pra ganhar essa merda ainda. Boa. Primeira rodada não. Agora eu É taco truco. Vamos ver se ele Hasta la vista, baby. eu. Olha o zapzão de novo. Tô falando, ele tá me seguindo. É truco! Truco. Manda ela aceitar. Se você ganhar essa. Cai você pra ganha a dentro, próxima. então. Faz essa. Boa. Boa. Agora é truco. 6. 6 lá. Aceita. Vai. Truco já? Tá? Calma, vou devagar. Mão de 10 agora. Vamos ver. Não. Tá muito fraca. Vale a pena não. Vai. Truco já? Tá? Calma, vou devagar. Opa. Se tiver alguma coisa lá. Eu não sei se... Ah não. Se os caras sempre tem um 3 eu vou correr. Não vou, não. Mesmo com o zap na mão, mas... Ah, agora piorou. Olha lá. É. Deixa eu ficar 10-10 mesmo que fica mais emocionante. Agora Tô vai ser doido? sorte. Quem sair com a melhor... Opa. Agora vamos ver, né? Se fizer a primeira, eu faço a próxima. Opa, agora... Só se tiver aquele zapão. Aí acaba comigo. Opa, ganhamos. Boa. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo aí de truco. Próximo vídeo aí, outra vez, eu trago um tipo de truco diferente, que é o moto desgrama. Eu trago um estilo de truco diferente, que é truco paulista aí. Mas por hoje aí, nesse vídeo aqui vai ser só esse mesmo. Então, valeu aí, obrigado por assistir. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amiguinhos aí. Valeu, falou e fui. Até a próxima.